Oi, gente, vê logo se tá frouxo. Não sei, mas pode ter botado em branco. Não. Eu tenho medo, você vai cair atrás. Muito tenho medo. Olha a puta tá entrando agora. Que alô, tá esse som aqui. Beleza, vou checar na galera. Parou aí? Parou tudo? Tá. Melhorou? Ok, então, beleza.